reis da Síria. E estamos de volta com mais Total War Ferro Dynasty. Vamos lá. Construção disponível. Eu tô pensando em entregar essa região pra Babilônia, galera. Eu tô pensando seriamente em entregar essa região pra Babilônia pra fazer uma aliança defensiva com eles. Será que eu consigo? Seria uma boa ideia. Seria uma ótima ideia. Deixa eu vir aqui na Babilônia. I am a Kassan. If Assyria seeks peace between our lands, I am in favor. Eles querem terra em troca de acordo de não agressão. Eu gostaria de entregar para eles um território, né? Não é doar. Doar eu quero. Essa região aqui. Deixa eu ver. Não dá para entregar essa região aqui, não. Ué, não dá para entregar. É porque eu acabei de tomar a região, né? Vamos ter que esperar um turno. Daqui a um turno eu vou poder decidir o que eu vou fazer aqui com o pessoal babilônico aqui. Esse exército aqui eu vou colocar todo nesse forte aqui. E eu acho que eu vou me desfazer dele. Vamos lá. Vamos tacar a maioria aqui. Fica só com os arqueiros e os caras aqui de porrada. E sobe. Sobe, que é a melhor coisa que a gente pode fazer aqui. Subindo aqui, vindo pra capital do inimigo, Karrat. Eu acho que eu posso tomar a capital do cara aqui em dois turnos. O negócio é o seguinte, esse merda aqui... Esse merda aqui vai ter que vir pra cá ajudar. É o único jeito, porque... Esses caras aqui vão violar nossas fronteiras e acabar com a gente aqui. Vamos vir aqui, vamos negociar aqui. Eu vou ter que montar um novo exército aqui pra tretar com esses malucos aqui. Vamos vir aqui. Warriors, heed a serious call. Acho que eu vou ter que recrutar uns 3 espadachins aqui. Our army must grow. É a melhor coisa que a gente pode fazer aqui. Vamos passar o turno aqui e simbora. Ó, o cara querendo pacto de não agressão aqui. Olha, eu vou aceitar. Tá vizinho meu, eu vou aceitar. Ah lá, ganhei mais uma missão aqui de expansão. Agora eu tô sem comida. Se eu cancelar minha trama, eu ganho dinheiro e consideração. Vou fazer. Como eu tô sem dinheiro e sem comida, é bom cancelar a trama. Vamos pegar um cessar aqui de graça. Se alguém quiser usar algo na gente, a gente tem como impedir. Comida eu vou resolver já já, porque eu vou entrar em guerra com os caras e vou conseguir comida. Aqui é o seguinte. Melhor aqui. Aqui em Terca, por que que eu tô tendo tanta dificuldade em melhorar as regiões aqui importantes? Complicado, né? Por que que a ordem pública nunca melhora? Eu acho que é mão de obra ociosa que tá fazendo isso. Melhora a carana pra ter mais bronze. Os babilônicos estão vindo aqui. Eles vão tomar essa terra aqui já já. Vamos vir aqui. Será que eu consigo vir aqui rápido e tomar essa região aqui? Acho que não dá, né? Ah, dá sim. The future belongs to us. Olha, olha. Looks clear. Olha, olha. Esse cara aqui, mas esse cara aqui vai atacar a cidade que tem guarnição. Ela tem como ser defendida. Não por Dreams mim. Are plenty. Eu não preciso defendê-la. Deixa eu ver a região de Karrat. 14 mais a guarnição. Protector of Assyria. Eu acho que dá, hein? Expedite, warriors. Expedite. Acho que dá pra eu declarar guerra contra esses caras aqui agora e tomar a região ali. Será que eu consigo fazer aliança defensiva com Babilônia? How long will the world last? Deixa eu ver, Babilônia.
There can be no... Welcome, honored guest. Eles querem a região de Duara. I have been expecting you. Cara, Duara me dá pedra. Eu não posso te dar Duara, meu amigo. Eu posso te entregar a região de... Cadê a região aqui? A região de Zá, não sei o que lá. Não tem nem como. Eu acho que eu só posso entregar regiões que eles fazem fronteira, né? Como eles não fazem fronteira, eu não tenho como entregar pra eles. Nirud é uma boa região pra dar pra eles, né? Apesar de que ela tá lá do outro lado do mapa. Por enquanto, eu não vou fazer acordo nenhum com os babilônicos. Então, vamos atacar essa região aqui de Karrat. Talvez eu deva atacar o forte, mas a capital parece ser mais vulnerável do que o forte. Vamos lá. Não. War. The battlefield. Submit to me. Eu acho que eles não têm exército pra, pra se defender de mim. Teoria. Besiege those weaklings. Caramba, eles têm arqueiros bons, hein? Arqueiros acadianos. Ok. Vamos lá. I want them broken. Talvez eles tenham um exército pra se defender. I am destined. Talvez eu to esteja rule. Errado, né? Back to your posts. Vamos vir direto pra cá? God, show me the way. Vai acontecer aquela parada, né? Eles vão atacar a gente no campo de batalha, provavelmente. Vão vindo aqui. Eu acho que tem uns caras bem nesse cantinho aqui, né? Sempre tem uns caras aqui. Always ready. Esses merdas aqui. Eu acho que tem uns caras bem no canto ali esperando a gente. Sempre acontece isso. Se acontecer deles atacarem a gente, eu vou ser obrigado a lutar, né? Vamos vir pra cá, pra perto. Se acontecer de atacarem a gente, né? A fight. Yes. Ó, eu tenho um cara aqui pra vir ficar junto comigo. They cannot escape. Se vierem pra cima, a gente vai ter que tretar. Esse cara aqui não chega aqui, mas se ele charjar, ele chega. Esse cara aqui também não... Enough. Nem se ele der double tap, ele chega. Complicado, hein? Vamos tentar conseguir comida. Quem não precisa de comida e quem precisa de ouro. Babylon welcomes you as one of us. Babylon, eu preciso de comida. Você quer ouro? Eu te dou ouro. Our negotiation. Vamos lá. Talvez a gente morra. Se eu morrer, eu vou voltar o turno. Na moral. Vamos vir aqui. Salva aqui antes da merda. É o tipo de save que tem que fazer nesse caso aqui. Maluco, olha isso. Mano, não é possível. Eu vou ter que lutar contra tudo isso. Olha essas unidades aqui, cara. Caçador. Tudo caçador, velho. Eu não quero lutar contra caçador, não, galera. Eu não vou perder nada. Vitória Cadmena? Tá bom, vou auto-resolver. Eu não quero lutar contra caçador, não, velho. Sai fora. Morre aí. Fica com a perna cortada aí, babaca. Cara, eu odeio. Odeio lutar contra unidade de Azagaia, escaramuça. Eles matam você muito fácil. Master of the Arts. Nós ganhamos aqui bonito essa batalha, hein? Esse cara aqui correndo pra cá, pra baixo. Esse cara... Nossa, que cara burro. Ele deu a volta aqui. A gente terminou um decreto aqui que aumenta a vida de carruagem, né? Unidades montadas e carruagem. Perfeito. Ugarit, preciso de bronze. Mas mais do que bronze, eu preciso de comida. Vocês podem me ceder mais alimento aqui, meus nobres? Pronto. Deixa o Garit pra lá, tá longe de mim. Mais um decreto disponível. Eu vou melhorar o decreto até pegar o bônus aqui com o cavalo, recarga e tudo mais. This is my court.
Behave while you are here. Eu quero guerreiros de elite, obrigado. Mas eu não vou estar recrutando esses guerreiros agora. O que foi danificado aqui? Como sempre, eles danificaram um pedaço de terra aqui, né? Vamos capturar essa capital aqui. I will not hold back. Esses caras lutaram? Eu acho que esses caras não lutaram. We must stand together. Isso acontece de vez em quando, né? Submit to me. A guarnição não lutou. Só quem lutou foi o exército principal, né? Deixa eu ver. Vitória Cadmena de novo? Eu vou perder um fazendeiro? Olha, vale a pena. Eu não posso ficar auto-resolvendo todas as batalhas, tá? Vamos lá. Eu não posso auto-resolver todas elas, mas essas daqui eu posso. Porque não tem mais exército inimigo vindo pra cima de mim. Perfeito. Perdi só um fazendeirozinho. E ganhei comida pra Cassildes. Vamos lá. Strength shall carry the day. Bom, desse jeito minha conquista não para. Aê, conquistamos uma capital. Agora eu preciso de mais... consegui o conquistador. Mais mão de obra por ocupação de povoado. Legal. Eu preciso de mais uma ambição, meu amigo. Vença uma batalha. Conquiste uma terra sagrada mesopotâmica. Vença uma batalha mais fácil, né? Vamos pegar outra. Ah, não dá. 3 turnos pra gerar ambição. Beleza, Carrate é nossa. Essa região vai ser a região produtora de comida. É a melhor coisa que eu posso fazer aqui nessa região. Influência não precisa. Precisa de defesa aqui. Satisfação. Nessa região aqui que tá fazendo fronteira com inimigos aqui, ó. Eu preciso de defesa. Os babilônicos tomaram a capital aqui, né? Impressionante. Não! Ah, fiz merda. Já era. Passei pelo território dos caras. Ó, a Assíria aqui vai ser destruída. Esses caras da Assíria vão tudo morrer. Take that pathway. Eu tô bem em unidades, né? Será que eu posso só atacar esses caras aqui dentro e mandar embora o exército? Ou seria mais inteligente descer e defender essa região aqui dos ataques? Acho que eu vou fazer isso. Vamos descer pra cá. Esse cara com 7 aqui, talvez ele consiga fazer um estrago em mim. Não sei. Vamos ver. Eu não vou ficar mais guardando o exército, não. Eu vou equipar melhor esse soldado aqui e vou ver o que eu posso fazer. Não tem nenhum arco bom. Tirando o arco do general, os outros arcos são uma merda. Nenhuma. Vamos colocar ele no melee. Ele vai vir corpo a corpo agora. Bota um escudo médio. É, por que eu não consigo equipar? Ah, ele tá com arco, beleza. Machado de bronze. Escudo médio comum, perfeito. Esse cara aqui é melee. Mais munição? Não. É mais XP e nível de recrutamento. É a melhor coisa que eu posso fazer. 3 espadachins aqui pra poder lutar contra os inimigos. Eu acho que eu posso melhorar isso aqui, né? Mais XP por turno para generais na província. Isso aqui é muito bom. Recrutamento de general aumenta. Mas acho que pedra é mais inteligente nesse momento aqui. Pedra aqui também. Depois eu vou guardar para fazer coisas aqui. Vou fazer comida aqui. O Ninurta pegou nível. Melhor aqui. Quando eu tiver nível 10 eu vou estar pegando... umas paradas melhores aqui. Caramba, eu apanhei, hein? Eu tô com um exército bem machucado aqui, hein? É, deixa eu ver. Mais uma unidade de arqueiro convocado? Tá bom. Mais arqueiro convocado, tá bom. Não tem mais nada que eu possa recrutar aqui que vai me ajudar, não. Esse exército aqui tá melhor. Vou recrutar o... talvez 2 guerreiros de clava pra esse exército aqui. Pronto.
Dois malucos de clava nesse exército aqui vão ajudar bem mais. Deixa eu vir pra cá. Prepare for march. A gente vai tomar Shudu e Eluha. E essa região inteira vai ser nossa. Quase nossa. Os babilônicos estão aqui na disputa também pelo território, mas ela vai ser nossa. Vamos passar. There shall be no lineage. Filho da mãe. Olha o cara, mano. Vou ter que me defender dos ataques dos caras agora. Eita! I have always feared the nature of the deep, the sea people. Waters. Bora ver a cinemática que é maneira. Fearless. Willful. Ruthless. Unstoppable. I dread the day the tide might bring them back. The people of the sea. Aê! Aê! Esse cara aqui tá saqueando que nem um babaca, né? The future belongs to us. Vamos vir pra cá. Vamos proteger nossas cidadezinhas. The people of the sea. Aqui eles quebraram um negócio meu aqui, safados. Eu vou fazer influência aqui. Vou melhorar isso aqui. Eles vão tentar tomar Harb à força, mas Harb tem uma defesa boa. Dane-se. Ugarit ou Sutu? Olha. Spit it out. Ugarit, eu não vou mais fazer acordo com eles, não. Eles não querem mais fazer acordo comigo. Deixa eu ver comida. Vamos tirar o bronze aqui da parada. Ah, comida eles aceitam. Comida eles trocam. All right. Beleza, Ugarit. Fiquem aí no canto de vocês aí. Não me enchem mais o saco. Que isso? Ah, rei do universo morreu. Beleza. Eu ainda tenho mais legitimidade do que o cara. Vamos lá, maquinar. Fofoca. Watching crops grow is more interesting. Fofoca. Fofoca. Let us keep this discreet. Desacreditar? Eu vou apoiar. Vamos desacreditar. Vai dar zero, mas beleza. O cara não vai conseguir desacreditar o maluco ali. Eu preciso fazer isso aqui, cara. 140 de madeira. Eu não vou ter. Ou eu vou ter madeira? Deixa eu ver aqui. Eu preciso de 140 de madeira. Your approach to diplomacy should be more even-handed. E vou te dar ouro, meu amigo. 50 de ouro. Toma aí pra você. Vou precisar ué. Faltou pedra. 140 de pedra, carai. Eu sou burro. Eu sou cego. Vamos lá. There's nothing we can agree on. Eu confundi. Mas tudo bem, madeira eu vou usar também, não tem problema. Ok. Pronto. Agora sim. Agora eu tenho o suficiente aqui. E o que mais que eu posso fazer aqui, hein? Acho que é comida. Eu vou fazer comida, vai. Depois eu melhoro essa província aqui do jeito certo. Eu vou, talvez, melhorar esse exército aqui. Eu acho que dá pra eu ficar escondido aqui nessa região aqui sem problema. Move yourself. Vamos ficar aqui. Duty calls. Soldiers, attention. A new journey. Esses caras vão vir aqui pelo lado me atacar. Será que seria certo ir direto pra lá, cara? E preparar a defesa? Ah, velho. Ah! Wide awake. Eu tô tão confuso agora. Vamos fazer o seguinte, eu vim direto pra cá. Vamos vir direto pra cá pra se defender desse merda aqui, cara. Que ele vai atacar a gente aqui. Eu tinha me esquecido, né? Por um segundo. Mas é o jeito. Tem que se preparar pra esse maluco que vai vir. I am destined to rule. Aqui eu já tô pronto pra me defender de qualquer viado que vier aqui. Eu falei palavrão. Bolster the ranks. Recruta a carruagem aqui pra se defender. I do this for Assyria. Vamos botar o modo acampar aqui até a gente encher vida. O objetivo de vencer é uma batalha tranquilo. O
que o conquistador dá pra mim mesmo? Deixa eu ver. No nível 2 da mão de obra. Ah, mão de obra e satisfação. Caramba, 10 pontos. Isso vai resolver todos os meus problemas de ocupação. Vamos passar o turno, então. Sounds important. A gente chega aqui em... Zakiku em 2 turnos. A gente vai tomar essa região aqui. Segurar. Deixa eu vir aqui com Babilônia. Babilônia. Vocês podem ser amiguinho meu. Eles querem território. Eu não vou dar território pra vocês, não. Vocês não aceitam, não, território? Vocês não aceitam território? Deixa eu ver. Ouro. Se eu der ouro pra vocês, 50 de ouro. E vocês me derem comida. Não vai aceitar, não? Ele... Ah lá, não vai aceitar, não, cara. Os caras não aceitam nada, não. Beleza, se for, então. Se tiver que brigar, a gente briga também. Vocês estão no meio do meu território, vocês estão rasgando meu território aqui. Eu vou invadir o de vocês, estão fodidos. True master of the arts. Olha isso aqui. 20... 20, meu amigo. Isso é normal aonde? Melhor aqui a fortaleza. Eu provavelmente vou perder essa cidade. Já tô até vendo. Ó, vamos lá. Torre aqui. Eu vou perder essa cidade, cara. Esse exército aqui, mas esse exército aqui vai simplesmente tomar essa cidade de mim. Bag of gold? Vamos lá. Ativa isso aqui. Upa esse exército aqui. Back to your posts. Vamos vir pra cá. This is our destination. Eles vão tomar a cidade, mas a cidade não vai cair sem luta, né? A cidade vai lutar ali. Tá tudo bem. I seek comrades with vision. Eu acho que eu vou só ter que defender. We shall recruit. Mete fazendeiro aqui nesse exército aqui. Deixa eu ver. Construtor de templos já tá nível alto. Trama contra mim? Olha... Deixa eu ver, depor, desacreditar, chantagem, nada disso funciona. Fofoca aqui. Se eu puder, eu vou simplesmente desacreditar aquele cara ali. Ó, esse maluco tá quebrando tudo meu aqui, cara. Tá destruindo tudo que é meu, tá quebrando tudo que é meu, não tem o que fazer. Foi lá pra cima, desgraçado. Ele quebrou e subiu. Covarde. Ó, vem aqui. Through that region. Vou melhorar Sucru aqui embaixo. Porque é uma região garantida que não vai quebrar. Resist me and you will die. Olha aqui. 10, 7, 1. Caralho. 20. Maluco. Tem sempre um verme, né? True master of the art. Tem sempre um verme do outro lado. What now? Warriors, order. Vamos vir pra cá, pra essa região aqui. Vamos lá, vocês querem brincar, a gente vai brincar. Vocês querem brincar de invadir terra, a gente vai brincar. É o MST, beleza. Ó. We must stand together. Esses caras aqui ficam aqui. On my way. Enquanto o meu general aqui vai emboscar todo mundo que vier por aqui. Primeiro que passar por aqui vai apanhar. Eu não vou conseguir consertar o que é quebrado aqui. Precisa de pedra pra cacete. Eu preciso de bronze. Vamos lá. Quem quer ouro? Em troca de bronze. Your approach to diplomacy should be more even-handed. Vamos lá. 50 em troca de... 300 de bronze? Impossível, né? Impossível, mas dá pra conseguir bronze aqui. Until next... Dá pra conseguir bastante bronze aqui. Não o que eu quero, mas dá pra conseguir. Deixa eu ver. Vence uma batalha, a gente consegue. Agora é esperar que essa cidade não caia em um turno só e que a gente consiga defendê-la desses malucos aqui. Vamos passar. Emboscada. Pegamos o exército mais fraco aqui do cara. Otário, trouxa. Brinca! Eu vou matar. Nothing less than perfect.
Beleza, ganhei comida e bronze. Conquistamos mais uma ambição aqui. Olha, uma ambição boa. Que isso? Conquiste uma região próxima ao monumento de ponto de referência. Uai. Caramba, isso aqui vai ser difícil. Eu peguei conquistador, né? Tem que ser isso aqui. Conquiste uma região próxima ao monumento de ponto de referência. Que é isso? Vamos tentar. O que, que seria um monumento de ponto de referência aqui? Pô, os caras vão tomar Nimrud. Olha essa merda, cara. O cara vai direto na cidadezinha aqui. Your heartless cause revolts me. Que merda, vou entregar pra Babilônia, Nimrud. Vou entregar pra... Ó. Everybody has their duty. Olha a sujeira, galera. There can be... Ninurta, I will be direct. Same as you. Eu vou entregar Nimrud pra você, meu amigo. Ó. Toma aí. Não me paga nada, não. Na real, eu vou cobrar um... Vou pegar pedra com ele aqui. Ah, não tem como. Droga. Tem como pegar comida? Vamos lá. Ele tá indo direto em Nimrud ali. Eu vou entregar Nimrud pra ele porque é uma região difícil de defender. É uma região bem ruim ali. Toma. Now that is a shrew. Toma aí. Vai, trouxa. Brinca. Diplomacia. Agora a Babilônia tem quase todo o território. Só não tem Karana, que é a região que eu tenho aqui. É minha. Faz um monumento aqui mesopotâmico. I am destined to rule. Ele vai provavelmente subir aqui de raiva aqui e vai começar a quebrar as coisas de raivinha, né? Que é o que esses caras sempre fazem. Vamos vir aqui. Explore the region. Vamos vir pra essa região aqui. Vamos ficar aqui no modo emboscada, né? Talvez funcione. Satisfação. Pra gente não ter problema aqui. Desacreditar. Depois eu vejo isso. Auxiliar. Consorte cananita, soldado veterano. Isso aqui é bom. São auxiliares bons pra mim. Ninurta, upou de nível. Vamos botar aqui o coordenador de marchas pra correr mais. Maluco, agora o cara virou uma Ferrari. Yes. Agora ele consegue ir lá pro canto. Consegue matar esse cara aqui. Deixa eu ver Shudu como é que tá. Tem uma guarnição poderosa em Shudu. Fast and strong. Vamos vir aqui quebrar esse negócio aqui. Começar a quebrar as torres desse cara aqui pra, né? Prejudicar o maluco aqui. Protector of Assyria. I know. Vamos ficar aqui emboscando com esse cara. I will crush you. E vamos vir aqui com esse cara aqui. Olha, pegamos o inimigo desprevenido. I dedicate this victory to Ashur. Comida e bronze. Cura. Replenish. Perfeito. Lessers deserve less. All answer to me. O que, que falta construir aqui, hein? Que o jogo fica... Ah, porra. Os caras quebraram aqui, mano. Era justamente o que faltava. Será que eu tenho alguma unidade boa aqui? Escaramuçador arameu. Não, eu queria... Ele tem letalidade alta. Eu queria arqueiros egeus, os povos do mar. Nothing passes me by. Se esses caras não vazarem daqui, eu vou tomar Eluha, que é essa região aqui. E depois eu vou tomar Shudu. Song and verse. Se esses caras não ficarem enchendo meu saco. Marching order. Vamos vir pra cá. Traverse this ground. Vem direto pra cá. Por aqui eu acho que dá pra defender melhor. Coletor pragmático. Pronto. Esse cara é bem forte, hein? Esse maluco aqui tá bem resistente. Deixa eu ver se tem uma armadura boa pra esse cara aqui.
Coraça média, 10 por... É, a mesma coisa. Deixa eu ver, armadura pesada comum. Coraça média é bom. É melhor ter armadura média. Tamo indo bem. Não tamo indo mal. Esse maluco aqui é quem vai defender essa cidade aqui. Eu não sei se é melhor deixar o inimigo tomar ela e depois defender. Sei lá, cara. Soldiers, atenção! Vamos vir aqui. We must go there. Se o inimigo resolver me atacar, ele vai ter que defender. Vamos entrar na cidade, sound vai. Marching horns. Já entra na cidade. Se o cara me atacar, ele vai ter que me... Ele vai ter que defender aqui. Ele vai ter que lidar com uma cidade grande aqui, defendida. Fortemente defendida. Vamos lá. Ok. Parece... Ah, o cara... Olha o cara saqueando ali. Calm and steady. Back to your post. Safado, cara. Eu acho que eu posso vir pela água e matar esses caras aqui. Vamos lá, galera. Eu não vou lutar com esses caras aqui. Vamos lá. Vamos vir aqui. Pegar esses caras na porrada aqui. Não pode ter pena não, galera. Aqui em Karrat eu vou fazer mais o quê? Deixa eu ver. Tem que fazer comida em Karrat, né? Vamos fazer o templo de Ninurta. O decreto de madeira tá indo bem. A madeira da facção tá ficando alta. Pronto. True master of Você vai brigar comigo, seu merda. Ah lá, vitória acirrada. Eu vou perder pouca gente ainda. Deixa eu ver o campo de batalha. Campo de... Ah, sabe por que eu vou perder pouca gente? Ele tá cansado, né? Ele tá saqueando, então ele tá cansado. Eu quero essa armadura dele aqui, cara. Feia e confiável. Interessante. Bom, como eu vou perder pouca gente, eu vou auto-resolver aqui. Mas eu provavelmente vou ter que lutar contra aquele outro exército dele de igual pra igual. We snatched victory from defeat's jaws. Bastante comida e bronze. Eu tô precisando. They were valiant. Eu sei que liberar tropas do inimigo é uma coisa, é um movimento ruim, porque a Babilônia vai ficar puta com a gente. Mas eu preciso de... Ah lá, feia e confiável. Pronto, a armadura. Perfeito. Conseguimos. Esses caras aqui não atacaram a gente. Vamos fazer o seguinte, então, já que esses caras não querem atacar. Gadarão. E também não vieram pra cima. Vamos vir aqui. Toward new horizons. True master of the arts. Porra, mas esse cara aqui não tá vindo, né? We must go. O Ninurta não ataca junto, não. É sacanagem, né? Vamos ver aqui. Ah, o Ninurta ataca junto, sim. Não, pera aí. Se eu atacar a cidade, ele ataca junto. Mas se eu atacar aqui, ele não ataca, porra. Que porra é essa? We must stand together. Agora ele ataca. I serve a great cause. Agora sim. Vamos ver. Vitória acirrada, eu vou perder vida. Eu não posso perder vida aqui. Eu tenho que ter vida. Salva. Let us save the game. Eu tô com pouquíssimos bônus aqui. Mas é o suficiente. Blades. E vamos lá. Stay focused and solid. Parece que o meu inimigo que tava recrutando, ele tá bem aqui. Eu vou matar ele primeiro. Enquanto o meu exército chega aqui pra ajudar. Vamos vir aqui. Certinho aqui. Não tem muito o que fazer aqui. Depois a gente arruma aqui. Na lama não dá pra passar, né? Na lama não tem como passar. Move order! Set forth! Se esse cara vier na lama, quem morre é ele, né? Vai tomar flechada, vai cair, trouxa. Vou ficar atirando aqui ao invés de ir pra cima direto. Gastar um pouquinho de munição. Essas carruagens aqui são feitas pra isso, galera. A gente tende a usar elas de maneira agressiva, né? Mas o ideal é isso aqui.
noble warrior and champion of a flechada, é isso aqui. Tá morrendo tudo aqui. Eu acho que acabou. Nesse caso aqui, o cara vai fugir agora. Não vai aguentar, não. Vem pra cá. Senão o general nosso vai morrer ali na porrada, ali, o Ninuta. Pega aqui. Chariots! Get the horses pulling! Wheels turning! The wretches will be raining spurs on us! Vamos vir cá pra frente. Aqui não morreu ainda não, cara. Vamos ficar aqui só vendo o cara tomar flechada. Pega dois arqueiros aqui. Coloca um em cada lado aqui. Step by step. We march. Blades! Vem esse cara aqui. Fazendeiro aqui. Vem esse cara aqui. Vem esse cara aqui atrás. Um espadachim atrás dele. Pronto, o exército tá bom aqui. Vamos vir pra cima desse cara aqui até ele morrer. Já que o jogo não quer que mate ele. Morre, maluco. Vai tomar as flechadas até morrer aqui. We have them trembling. In Assyria's name. Ah lá, morreu. Cara, o general não morreu ainda não. Ah, morreu, acabou. Proceed. Vamos subir aqui, vamos dividir o exército inimigo. No que a gente dividiu o exército inimigo, já era pra eles aqui, né? Eles vão, esses caras vão tomar um charge de cima pra baixo, eles são fodidos. Vamos vir aqui com as carruagens aqui. Será que é uma boa ideia ficar aqui? Eu acho que é uma boa ideia... Eu vou mover todo mundo cá pra baixo. Não! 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 Ah, fiz merda, cara. Fiz merda. Vamos lá. Fiz uma merda fodida aqui, cara. Porra. Vamos lá. Ah, vou ter que arrumar todo mundo do jeito errado agora, cara. Porra, eu não cliquei no cadeadinho, cara. Se eu tivesse clicado no cadeadinho, não tinha acontecido essa merda aqui. Ah, agora a gente tá atirando aqui, né? Vamos lá. Charge aqui com o general aqui. Vou aumentar a velocidade dos caras aqui pra não dar merda. Beleza, Ninurta pegou aqui. Aproveita o momento, um charge aqui. Agora charge esse cara daqui de trás. Beleza, mandamos geral embora aqui, acabou. Aqui já era. Carruagem é efeito moral, né? Não vale a pena ficar correndo atrás com a carruagem pra sempre. É o efeito moral que a gente utiliza nessas batalhas aqui. Como tá faltando... Ah, lá, tem mais verme vindo por ali. Como tá faltando flecha de fogo, a carruagem é o que a gente tem de melhor aqui. Fight with pride.
On the move. Time to move. Vem pra cá todo mundo. Caralho, o exército inimigo tá vindo aqui, cara. Complicado. Vem pra cá, Ninurta. Vamos chargear aqui. Charge os cavalos aqui. Por que que vocês estão vindo pra cá pra frente, seus burros do caralho? Vem pra cá. Os arqueiros aqui estão dando conta aqui de matar os caras. Vamos lá. Dá disparo direto aqui. Beleza. Charge aqui. Esses caras aqui tem que vir pra cima aqui mesmo. Senão fudeu. Aqui já era. Morreu todo mundo aqui. Esses arqueiros aqui. Trucidaram qualquer inimigo aqui. Enquanto esses inimigos aqui... Tô tentando arrumar ainda. Ah, esse cavalo aqui vai morrer. Já era. Corre pra cá, cavalo. Vamos atropelar esse general aqui, que voltou. Não sei. Esse cara é outro, né? Caralho, é a batalha das carruagens aqui. Corre pra lá. Essa porra ficou presa aqui, mano. Complicado. Ó, manda mais um general embora aqui. Vai embora, filha da puta. Vai embora, cara. Vem pra cá você. Esses arqueiros aqui, eu acho que eu posso mover pra cá também. Vamos vir aqui com a carruagem. Disparo direto. Se ficar aqui no meio, vai morrer. Não tem o que fazer aqui. Se ficar aqui no meio, morre. Eu acho que eu vou colocar... Pronto, coloca todas as carruagens no mesmo balaio aqui. Perfeito. Vem pra cá. Agora é o seguinte. Tá vindo geral pra cima. Será que eu vou tirar... Deixa disparo misto, que aí os caras atiram quem estiver perto, né? Como é fácil usar carruagens, né? O foda é que elas, né, não colaboram com a gente de vez em quando, né? Vamos vir pra cá. Ih, deu névoa. Aí ferrou. Nevou. Nevou não, né? Deu névoa. Beleza, carruagem aqui pra destruir esses caçadores aqui. Vai morrer tudo. Beleza, aqui acabou, né? Pronto, aqui acabou. Vamos pra cima. Esses arqueiros aqui vão só trucidar. Chegou perto, morreu, amigo. Aqui já era, galera. Chegou perto, aqui morreu, já era. Eu tenho que voltar porque eles estão na lama aqui presos. Se eu ficar aqui, vai morrer todo mundo. Vamos lá, meus arqueiros. Mira aqui perto. Mira aqui nesses caras aqui. Trucida esses espadachins aqui. Ó, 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 os caras morrendo. Os guerreiros acadianos não vão aguentar. Vai morrer tudo. Vem pra cá, sai da lama. Boa, acabou com os guerreiros acadianos. Acabou aqui. Agora tem que matar esses caras aqui. Não, filha da puta. Não, não. Caralho. Burro. Eu movi os caras como grupo. Eles foram pra cá como grupo. Mata aqui, pronto. Mata aqui agora. Atropela esses espadachins aqui agora. Todas as carruagens juntas aqui. Caralho, não matou ninguém, cara. Carruagem não mata espadachim não, cara.
Vem pra cá. Esses merda aqui. Charge aqui. Charge aqui vocês. Fica todo mundo no modo de defesa aqui, porra. Vem pra cá, geral. Recua pra cá, tá no morrer, filha da puta. O caralho, o Ninuta tá vindo pra cá, carruagem. Vem pra cá, o bagulho tem vida própria, porra da carruagem. Aí, matamos aqui o general aqui, ó. Vem pra cá. Step by step, put their eyes out. Vem pra cá vocês. Vem pra cá todo mundo. Enquanto isso, os arqueiros estão tudo trucidando aqui os caras. Vem pra cá. Mata todo mundo essa merda aqui. Honor the gods. No hesitation. Cross over there. Set forth. Beleza, bota pra correr aqui. Já já não vai ter mais gente aqui. Se aproxima só um pouquinho, arqueiros. Ganhamos! Caramba! Sabotados pelas carruagens e por tudo que tem direito, mas ganhamos mesmo assim. Carruagem é 50-50, né? Ou ela vai te deixar na mão, porque o jogo decide que elas são ruins. Ou elas vão funcionar perfeitamente. E você vai destruir. Tem um problema com as carruagens desse Total War aqui, que é o seguinte. É, como a engine desse jogo é a engine de Warhammer, as carruagens funcionam melhor, em teoria, em Warhammer. Porque tem monstro, porque tem bônus de moral, porque tem assustar e outras mecânicas que matam, que fazem as pessoas correrem de você. Só que aqui não tem isso aí. Aqui não tem a mecânica de assustar. Então a carruagem não funciona. Aparentemente. Ah, foda-se. Não vou ficar matando ninguém, não. Incontestável. You are the pride of Assyria, warriors. Ou comida ou replenish. Eu acho que... comida, porque as unidades que eu tenho... elas já estão boas. As carruagens perderam vida, mas eu tenho uma infantaria boa ainda. Comida é melhor. Go. Assyria has no use for you. Perfeito, galera. Unfolds. Eles receberam reforços dali. Eles só têm unidade ruim. I shall bring a new era to the whole world. Deixa eu ver o que eu faço aqui. Eu posso cercar aqui. Shudu tá fraquinha, né? Apanhou com sua porra. Glory to Assyria and its people. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Opa, peraí. Eu ia pegar isso aqui mesmo? Eu queria pegar o quê? Eu queria pegar o um negócio de carruar. É isso aqui mesmo. É isso aqui mesmo que eu tenho que pegar. Peraí, deixa eu ver um negócio. Esse daqui da mãozinha. Menos manutenção e menos renda. De ouro talvez seja bom. Depois eu vou ver. We must stand together. Deixa eu ver se dá pra tomar essa cidade sem precisar brigar com a guarnição. Eu vou perder o cavalinho se eu fizer isso. Mas... deixa eu ver aqui. Eu posso impedir aquele reforço ali, não posso? I want them broken. Vamos vir aqui. Surrender or die. Surrender or die. Segura aqui. Será que dá? Submit to me. Vitória acirrada. Olha, vou ter que ir pra mais uma batalha aqui. Simbora, galera. É a saideira. Vamos tomar Shudu. Eu não quero perder meu cavalo, por isso que eu tô fazendo isso. Deixa eu só ver um negócio. Quanto tempo vai levar aqui pra eu recrutar? Ah, eu já posso recrutar as unidades de lanceiro bom aqui. Eu quero ter cavalo bom agora. 375 de pedra pra ter. Tributo, mão de obra ociosa. O negócio tá foda aqui, cara. Eu quero ter unidade boa aqui. 375 de pedra. Vamos tentar conseguir aqui pedra. Quer ouro? Quem quer ouro?
Maybe I should cut off your head. Deixa eu ver. Vamos pegar 200 e pouco com o cara aqui. Eu poderia melhorar isso aqui pro nível máximo, mas não, por enquanto não. Por enquanto o que eu quero é só manter essa região aqui. Eu acho que esse negócio fica caindo porque esses caras estão quebrando tudo, né? Revolta... Por que, cara, revolta em Anigalbaut é insano, né? Deixa eu ver aqui. Eu não queria uma revolta agora. E não vai dar pra impedir a revolta também. Porra, cara. Caraca, Nimrud tá destruída? Caramba, quebraram Nimrud. Eu vou tomar de volta Nimrud. I shall bring a new era to the whole world. Já que quebraram Nimrud, eu vou ver se eu pego de volta pra mim. Quem foi que quebrou Nimrud, hein? Tomara que ninguém tome ela antes de mim. Vamos lá. Taste Assyria's power. A última batalha aqui, sem perder o cavalinho. Vamos lá. E vamos lá. Move, move, move. Time to move. Vamos vir pra cá. Eu vou usar meus arqueiros pra punir as investidas dos caras aqui. Esses caras não vão ter muito como lutar com a gente com todo mundo num canto, né? E eu vou usar minha carruagem pra meter tiro nos caras aqui dentro, né? Eu acho que eu consigo fazer isso devagar aqui. Se eu for rápido e fizer direito, eu ganho essa batalha fácil aqui. Eita, tem um merda ali. Vamos recuar aqui pra não morrer. Pro general não tomar aquela flechada. Aquela. 20 reais é uma flechada misteriosa. Pro general não tomar aquela flechada na cabeça, né? Que é a chamada flechada misteriosa. Esse jogo mudou tanto que eles têm agora a flechada misteriosa, né? Dependendo de como você posicionar seu general ali e ele tomar uma saraivada, ele morre. Vai aparecer a Martina ali, tá ligado? 20 reais ou uma flechada na cara, misteriosa. Aí a gente morre pro cara ali. Step by step. Ó os caras aqui fora. Já era. Fire. Ó os caras burros aqui fora. Vindo cá pra fora pegar a gente. Vamos fazer o seguinte, sobe mais aqui então. Ó, o inimigo tá vindo pra fora. Legal, isso é bom. Isso é bom, isso é bom, isso é bom. This is very good. For success, as the gods will. Javelins poised. Vamos pra cá. Spearman, let's fly. Clubs. Strike with precision. Step by step. Vamos meter tiro aqui nos caras vindo pra cima da gente. Prime for battle. Prime for battle. Olha isso aqui, cara. Tá morrendo todo mundo pras flechadas. Não estão nem chegando na gente aqui, os caras. Strike with precision. Tá morrendo todo mundo aqui. And fire. Deixa eu ver, os caras estão vindo aqui ou estão voltando? Move. Parece que estão voltando, né? Desistiram, né, trouxas? Gods bless our bows. Vem pra cá, você. Já era, general. Tá todo mundo morrendo aqui, cara. I have the power. Vamos lá. Flechadas. Nossa, já era aqui, cara. Os caras não tem como sair de dentro da cidade, não. Morre todo mundo. Ready your grip. On we go. Vem pra cá. Pra cá. Cadê aqui o Ninurta? Vem pra cá pra cima, general. Segura aqui que é a melhor coisa que a gente faz. Eu acredito que aqui deva pegar. Ah, tá morrendo já. Acabou. The gods guide us. Esse outro general vai vir pra cima e vai morrer também. É um trouxa, cara. Vamos vir aqui. Esse aqui tá morto também, ó.
Nossa, morreu também. Caramba, trouxa. Beleza, não precisei nem sair da cidade, mano. É nossa. Devolva, mãe. Pior do mundo. Devolva, mãe. Pior do mundo. Vamos vir pra cá, que esses caras tão meio loucos, né? Esses caras tão tipo, vamos vir pra cá. Vamos lá. Bufa as carruagens aqui com investida. Ataca aqui. Ataca aqui. Melhor coisa que a gente pode fazer aqui. Pronto, conseguimos aqui. Segurar aqui os merda aqui. GG, ganhamos aqui. GG. Vitória. Nem entramos na cidade. Incontestável.